Salve família, vocês estão bem? Se não tiver, vai ficar agora com esse cosplay, eu acho, da Vasconcellos. Quem tá com raiva aí, menino? Vai ficar de boinha agora, filho, porque é Naruto Blue e sei lá o que aqui. Vamos ver aqui, já tem um ano que ela postou isso, não sei por que ela parou de postar, moço. Nossa, top demais, moço, não sei por que, mas vamos reagir a esse vídeo dela aqui, porque eu gosto e ela canta filé demais, cara. Então, play. Tá parecendo a Renata, cara. Olha o olho dela, tá, é doido. Eu tô até tocando, filho. Piano, teclado, sei lá. Ó, a Renata pequena. Demais, moço. Tá demais. Ela tá olhando que ela não olha pra tela aqui, quem quer ver o olho dela. Quero ver o olho dela, doido, quero ver o olho. A bandana aqui top. Até no mato, filho, tá parecendo a aldeia da flor. Ai, olha. Canta e toca filé, tô doido porque parou de fazer vídeo, bosta. Tem 1 milhão de inscritos, parou, cara. Olha lá, oi, tá, é doido. Nossa. Nossa, tudo demais. Nossa, tô chorando. Canta demais, doido. Parou de falar. Desligou tudo, cara. Faltou energia. Eu não coloquei o final do vídeo, mas tudo bem. Se vocês querem no canal, vocês viram aí vídeos Vasconcellos, tem que voltar com o canal, porque a bicha é foda. Se ela tiver vontade, né? Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha o vídeo, ajuda nós aí a crescer no YouTube. E até o próximo vídeo, se inscreve no canal, deixa o like, mas deixa o like mesmo. Então, até o próximo vídeo, galera. Fui e é nóis.